Fala galera, tudo bem? Eu sou Sebastian Guedes. Eu estou aqui para te dar uma dica bem bacana. Sempre nas minhas aulas eu sempre falo sobre a importância que as regiões têm dentro das músicas. Quando a gente fala sobre a importância das regiões, a gente vai falar sobre gerar alguns conforto, gerar um conforto para dentro daquela música, para que a gente cante bem, para que a gente entenda como é que a gente pode colocar a nossa voz. Eu tirei uma música aqui, a música Energia Surreal do Thiaguinho. Geralmente a galera sempre acha uma dificuldade no salto da estrofe para o refrão, que é do grave para o agudo. Ele dá um salto muito grande. Então isso faz a galera ter um pouco de dificuldade. Então vem muito do grave, das notas mais fechadas, e de repente dá um salto muito grande. A galera às vezes acaba se excedendo um pouquinho do tom, ou às vezes não conseguindo chegar, gritando um pouco em relação ao volume. Então eu vou mostrar para vocês um pouquinho, só que eu já vou vindo da estrofe explicando como que a gente pode estar colocando as regiões, para quando chegar nesse salto, a gente vem fazendo uma escala do grave para chegar até a nota principal que ele faz lá, beleza? Então, música do Thiaguinho, Energia Surreal. Vamos lá. Ó. Olha a chuva caindo lá fora e a casa inteira só pra gente. Será que pode melhorar? Que tal um chocolate quente? Olha, tá tarde pra você ir embora. Não é melhor você ficar? Te empresto uma roupa minha, se bem que nem vai precisar. O grave, ó. Olha nos meus olhos, lê a minha mente. Vai que de repente a gente tá pensando igual. No sofá da sala, energia surreal. Aqui dentro, amor, lá fora o você começou a ver o quanto fica mais fácil de entender. Você vem fazendo a escala, né? Vem do grave e acha a notinha e vai fazendo. Então essa é a importância da gente começar a estudar a música, as possibilidades que a música nos dá e gera pra gente, e não sair fazendo igual. Às vezes a interpretação do cantor é bem legal, mas às vezes o nosso timbre não é compatível junto com da nossa referência. Então, a questão das regiões ajuda a gente na interpretação e ajuda a gente a gerar um caminho para ficar mais confortável. Espero que tenha ajudado vocês aí. Sebastian Guedes e Cante com Técnica. Valeu!